Muitíssimo em breve, vamos aí. Tá aí o pré-show aí, velho. E começou! Herói que vem de teses, já estava em Sushi Cajun, que sonha em ser o KNG dinamarquês, nunca será. E FaZe Clan, que vem de Hopes, o jogador de 1 milhão de dólares, Twist, o Zé Cabelinho, Kerrigan, o BT dinamarquês, Brook, top 1 esse ano, e Rain. A máquina de dar babalas, velho, tá aí. FaZe é, né? Eu não apostei nada aqui ainda não, só tô pelo esporte ainda, velho. Eu quero ver o que vai acontecer nesse mapa. Tá um pouquinho o volante. Olha ele aí! Olha ele aí! Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Leastro, aqui no começo do vídeo para apresentar uma dica incrível para vocês. Você que joga CS o dia todo aí. Chega uma hora que você fica cansado de tanto jogar CS e só quer jogar qualquer outra coisa na cama, no sofá ou também na frente do PC. Apresento para vocês o OneState, o primeiro jogo RP 100% online e 100% otimizado aí para você jogar com seus amigos, com seus colegas, sem lag, sem nada. E o mais importante, sem anúncios, aqueles anúncios chatos de jogo celular. E galera, o OneState é o primeiro jogo mobile de roleplay online com mundo aberto da história. É isso mesmo. Eu nunca vi nada desse nível para celular. Que você pode jogar com seus amigos online sem travar, sem lagar, sem acontecer nada, e se você jogar o jogo totalmente fluido. E são centenas de pessoas jogando no mesmo mapa e milhares de pessoas jogando no mesmo jogo. E você também pode criar seu personagem no jogo, ser um policial, liderar uma organização, ou até mesmo ser aquele criminoso que faz coisas erradas dentro do jogo. Ou também você pode ser apenas um trabalhador ou um empresário comprando, vendendo coisas dentro do jogo para aquecer seu patrimônio. O jogo foi desenvolvido pensando na sua experiência de gameplay e ele foi otimizado ao máximo para que todos possam baixar e estar jogando aí tranquilamente. E lembrando, galera, o OneState é um jogo completamente gratuito e sem aquelas propagandas irritantes que aparecem no meio do jogo para atrapalhar a sua gameplay. É isso mesmo. E os 100 primeiros que baixarem aí e utilizarem o meu link na descrição e o cupom dentro do jogo, você vai estar ganhando um brinde surpresa aí para melhorar mais sua gameplay. Tá curioso? Então, baixa aí o jogo agora. Se o Michelão botava com a mão, velho. É, teve o Shai e depois era o Sensei, né? O Shai foi o primeiro e o Sensei é a evolução do Shai, o mesmo shape do Shai. Eu tive um Shai e um Sensei. Mas o melhor mouse da SteelSeries que já teve era o. Mas esse. Mano, sério, eu acho que esse aí eu joguei o auge do meu CS 1.6, velho. Foi o Kinzu, mano. Nossa, de Kinzu pequenininho era só. Era Michelão botadinha, velho. Nossa, de Kinzu era só. Era só tap na cabeça, mano. Eita, rolou Edge aí? Desculpa, velho. Esqueci de desligar, mano. Deixa eu tirar aqui. Perdão aí quem tomou Edge, viu? Já tirei já. Será que é FaZe 2x0 seco? Você cola aqui, mano? Seco, secolinha mesmo, velho. Legal, velho. Eu gosto, velho. Esse último dia que a grande final é melhor de 5, velho. Olha o Brook aí. Top 1 nesse ano, velho. Mas hoje é melhor de 3 aqui. Nossa, olha o Hopes, mano. Hopes! Tome Robson.
o melhor rating de 2022 entre todos é o Brook. De leve, assim, mais na frente dos outros. Que todos performam, tá ligado? Como joga o Hopes, hein, mano? Como ele joga. Hopes, de novo. E o Kerrigan veio de silenciada hoje, hein? O Kerrigan que tava jogando 30 balas ontem essa overpass contra o NiP. Mas vamos ver, né? Que a World Finals esse ano ainda tem Anubis. Esse ano tem TM4 nova aí, tem a WP5 bala. Vamos ver. Esse é o último campeonato com patch antigo, né? A minha previsão é que não vai mudar porra nenhuma e todo mundo vai continuar usando silenciado. Vamos ver se eu vou estar errado ou não. E olha o herói encontrando o Equinho aqui, hein? Ih, o problema foi tendo no Hopes. O Hopes vacilou nesse ângulo, mano. Eu acho que a galera vai continuar usando silenciada, velho. Olha o herói que aí, hein? Você sabe onde. E você sabe com qual código. Você sabe. Opa. Mano, vou falar uma coisa aqui que pode parecer chover no molhado total, né? Ainda mais agora, né, que vocês finalmente me escutaram, né? Eu passei o ano inteiro falando que o Shiro é uma farsa, né? Que o Jaime era o pai do Shiro, que o Outsiders é outra coisa, né? Eu avisei, não foi pouco. Broke! Sentiu aqui, hein? Aqui sentiu, hein? Caramba, mano. Como que a gente vai virar o melhor time de Anubis do mundo antes do que todo mundo, tá ligado? E aí, no caso, eles transferirem o veto fixo deles pra outro mapa, tá ligado? Talvez uma Nuke. Talvez uma Inferno, não sei. Tá aí, herói que, mano, tava 5-0 aqui. Herói que ganhou um semi, né? Tinha um Tech Nine colete aí, desde então. Herói que voltando pra partida. Agora eu vou ter uma notícia ruim pro herói que, viu, velho? Existe um phase que é bom pra caralho. Mano, o phase quando o Hops tá on. Aí é outra coisa, mano. Que as posições que ele olha, o tipo de impacto que o Hopes ele tem no jogo quando ele tá on, velho, é... É coisa séria, viu, velho? Exato, ele faz muito frag importante, velho. O Hopes não faz muito frag inútil, tá ligado? Hopes! Caramba, e olha aí, ó, o herói que botando na roda, hein? Foi um conteúdo pra nossa patrocinadora aí, maravilhosa. Tesla na de Glock. Foto com alguém, você abaixa para ficar da altura da pessoa. Sabe, Rafields? Depende, mano. Eu tive que dar uma baixadinha para umas fotos, velho. Algumas meninas vieram tirar foto comigo, elas eram pequenininhas, eu desci ali pro joia, né? Porque senão fica um negócio meio esquisito, né? Se fez perder esse round aqui, acabou, viu? Esse mapa. Tava avisando agora.
Eita, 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 eita. Lagando? O que? O que tá acontecendo, mano? Rain. É, e com essa molecada nova toda gostando de CS, né? Pra mim é um indicador aí que, mano, primeiro, como eu sempre falo, CS não é um jogo, CS é um esporte. E dois, a gente vai ter gerações aí mudando, né, velho? A gente tá vendo uma mudança de gerações agora, velho. A gente tá começando a ter uma mudança de gerações no CS, velho. Tá vindo alguns jogadores, alguns times aí que o CS está mudando, velho. Atenção na galera do Mouse, hein? Thorzius aí, o húngaro. Frozen ficando mais velho aí, é um monstro. Pra poder fúria, se você parar pra pensar, velho. Jab. Caramba, o FaZe vai perder esse round, velho. Meu amigo. Caralho, olha o Jab, ele é um ratão, mano. Olha o round que o herói que ganhou, mano. Que fãs. Vocês perceberam que o Broke, ele entrou meio frouxinho? Tá ligado? É pouca coisa, tá ligado? Mas faz muita diferença, mano. Olha o Hobbs. Taps de famas. Stavins, Stavins! Tem no pé ainda! Tem kit? E PS, o time mais hypado nem jogou o campo, que é o Astralis. Nossa, FaZe Clan entregue tudo, FaZe Clan. Esse mapa aqui acabou, mano. 5x0 de CT pra 8x7 Heroic. Perdendo 4x3, 2x5 e Echo, velho. Injustiçado. PHZ, velho. O garoto PHZ, o jovem calvo PHZ, velho. Calvo aos 16 anos, velho. O PHZ jogava mó bem, mano. No hotel com nós. Lanajor, maluco tá indo em todos os roles. E eu sou seu LKKKKKKKK@RenanRebolsas. Ele me mandou mensagem, esse cara aí, velho. Esse Renan Rebolsas, eu não conhecia. Salve pra ele aí, salve Dana, tamo junto. Mano, sério mesmo, vou falar qual é que é o movimento NIP, tá? L é God Ingram. A gente tem um grupo de apostar com 40 mil cabeças no Telegram só de CS. Sonho dele é ter você falando das caos no Donos da Bala. L já é mais all no CS. Eu sou o cara que faz os anúncios dele na net e pintou as paradas do cenário. Da hora, Dan, da hora. Quem sabe podemos resolver alguma parceria aí. Mas é bom mesmo? Porque eu tô dando as minhas próprias calls e tô profitando, velho. Que nem ontem. Sushi. Meu Deus! Que alastro, mano! Kerrigan. Caralho, olha o Kerrigan indo pra Taps, mano. Ai, NT Kerrigan. Respect Kerrigan, mano. Chefe Fernando Kawasaki e o chefe Leandro.
Ô, Psycho, o restaurante que você tem, eu já morei naquela quadra quando era criança, na 103 Norte. A minha infância foi toda naquela quadra. Eu morei lá até uns 7 ou 8 anos. Quando estiver em Brasília, eu vou colar no teu restaurante. Existe um mundo que eu vou no seu. No seu restaurante, tipo assim, você tem meio que, tipo, o menu do chefe. Você nem me fala o que vai ter. Eu vou lá e eu falo, man, faz a sua parada. E você me faz, tipo, um menu de vários pratos, tipo, seis etapas francesas. Existe esse mundo? Exatamente, me surpreenda. Aqui indo buscar em casa, hein? Mandei mensagem pra ela no WhatsApp aqui. Se aparecer na live da Blast DNV, ela vai fazer o tiro. Oh, God. Ele vai fazer o quê? Vou dar uma olhada lá, ó. É, mas eu sigo você, eu não sei se eu sigo o restaurante. Eu acho que eu sigo o restaurante também. Le Parisien, não sei pronunciar. Mano, caralho, velho, falar uma parada aqui. Eu falei isso esses dias, mas eu repito, velho, mano. Heroic é Cage, é isso, é aquilo, Stabnis é o monstro, mano. O tanto que o sushi evoluiu, mano, eu tô de cara, mano, sério mesmo. O sushi, tipo assim, ele era um player completamente. Vamos ver. Stabnis não é gênio, não, velho. Ele é muito bom, mas ele não é gênio. Não tem gênio no Heroic, velho. Mas tem cara muito bom. Gênio é pouquíssimos, né, velho? Eu acho que Kassirato é gênio, velho. Kassirato é gênio. Ropes é gênio. Simple Zayu, não precisa nem falar nada, né? Twist é gênio. Device é gênio. Jamie é gênio. Kassirato é gênio, velho. Kassirato é gênio. Talvez ainda não seja aclamado como um super gênio, mas o Kassirato é gênio. Opa, opa, opa! Meu amigo, velho. Olha o Brook aí, mano. Top 1 esse ano, mano. Shiro, gênio. Shiro é uma cópia mal feita do Jamie, velho. Jamie é Nike. Shiro é Mike. Caralho, olha o range MP7 de TR. Parece que eu tô em 2016. Michel é gênio? Eu sou gênio, velho. Gênio do entretenimento, velho. Aclamado. Indicado para personalidade do ano, velho. Gênio! Gênio do entretenimento! Opa! Tigra, temos que proibir o canto de O Campeão Voltou. No jogo da Imperial contra Cloud9 no 15x11, a torcida cantou e deu no que deu. Fábio de Garcia, 9 meses. Detalhe, perceba que gênio é uma coisa, GOAT é outra, tá ligado? Tem o rolê dos GOATs, tá ligado? Simple é GOAT, Zayu é GOAT, Device é GOAT, tá ligado? E por aí vai. Kerrigan? Fallen é GOAT.
Nico é GOAT, velho. Nico é GOAT. Aquele velho tiltado. Mas ele é GOAT. Forest é GOAT, GOAT. Forest é o maior ser humano já instalar o CS na história. Neo, o Neo é GOAT. É que o Neo parou já faz tempo e o Neo... O Neo no 1.6... Mano, no 1.6, Neo maior que Forest. Mas no gol, Forest maior do que Neo. Então meio que fica essas por essas, velho. Mas tipo, no teste do tempo, deu Forest em cima do Neo. Mas o Neo é GOAT, com certeza, velho. Neo é outra coisa, pô. Que no CSGO, Forest maior que Neo, claramente, tá ligado? Mas no 1.6 era muito pegado, mas eu acho que Neo maior que Forest. E fez, vai perder mais um 2x3 aqui, velho. Lá vai. Sem kit. Sem kit. Meu Deus, meu Deus. Sushi, ô oh, sushi, que é isso, mano? Aqui adiando o inevitável, né, mano? Apenas adiando o inevitável, velho. Vai operar? Vai operar? Vai operar? Olha, e pega fogo, mano. Essa Blast no Major aqui vai ser um negócio legal, hein, mano. O herói que não foi formado, né, velho? Super tight aqui, velho. Tá 3x3 ainda, mano. X2 e acabou, mano. Aqui foi. Mas o Twitch ele é clutchzeiro, velho. Vamos ver. Na cara de pau, plantou pro céu aberto. Ele gosta disso, Twist, viu? Nossa, o Cade smokou onde nem a bomba tava. Ter 2 Major por ano tá legal. Mas, mano, faz com que um Major seja o último evento do primeiro semestre e faz que outro Major seja o último evento do ano, velho. Esse bagulho me irrita, mano. O Major tem que ser fechamento de semestre, velho. Pré-férias, velho.
É tipo como se rolasse a Copa do Mundo e aí na sequência, 2 meses depois, veio uma Copa América, tá ligado? É flop, mano. Tá todo mundo ressacado de Copa do Mundo, tá ligado? Não pode ser assim, velho. Eu digo isso até em relação aos próprios times, tá ligado? Pro próprio planejamento dos times, isso é excelente, velho. Porque pensa bem, você tem um time, tá? Que a gente tá falando pelo lado do show, mas pensa pelo lado de você ter um time. Mano, você começa e você tem janelas, 2 janelas por ano. Olha, e é mapa heróico. Você tem 2 janelas por ano, legal? Então pensa bem.